no fundo do nosso peito, pôr à descoberta o vazio que é em nós, a música, musa invasora de nossos espíritos, de nossas almas, muitas vezes nos converte em lágrimas, mas também nos converte em seres dançantes. Música, alegria, festa, dor contida, tudo se transborda e se transforma em som. Música que outra pessoa compõe, canta, mas parece que é minha. Tal é a semelhança, a parecença daquilo que sou. Bendita pessoa que tem um tom cantante, que tem um dom cantante, como uma enigmática entidade que dialoga com o mundo. Bendita quem faz a música, porque a música rompe barreira da língua, do espaço, do tempo. A música tem uma comunicação própria. Bendita a pessoa que toca o instrumento, que tira sons, que amparam, que copiam, que cruzam no ar com a voz humana. Bendita é a voz que canta. Bendita são as mãos que tocam. Bendito é o músico que de um instrumento preenche o vazio e preenche com tal vigor, dando-nos a certeza que a vida baila no ar. Bendito a música, o cantor, os músicos. E bendito quem escuta e ouve. Em sua homenagem. Homenagem à sua obra.